26 de abril, hoje é o Dia Mundial de Combate à Hipertensão. São, pelo menos, pelas contas atuais, 36 milhões de pessoas com pressão alta no país. A sua está sob controle? A gente escolheu esse tema para conversar porque é muito importante. Eu estou recebendo o cardiologista, o Dr. Eduardo Veludo, e você pode participar comigo pelo 99897000, fazendo a sua pergunta para ter a pressão arterial controladinha, né, Dr. Eduardo? Obrigada por ter vindo, viu? Eu que agradeço a oportunidade. São 36 milhões, é a conta atual, né? E dessa turma, poucos tratam. Exatamente. Essa é uma informação com base naquela informação que é uma pesquisa de hipertensão autorreferida, ou seja, as pessoas que contam ter hipertensão, né? Agora, tem uma parcela da população que não sabe ter hipertensão, mas, de qualquer maneira, o número é esse ou até maior. E isso é preocupante porque isso tem um impacto na saúde pública violenta, e não é no Brasil, mas só no Brasil, mas no mundo todo, doutor Eduardo? Já que as doenças cardiovasculares, né, tanto do coração quanto o cérebro vasculares, são as principais... A principal causa de morte, a hipertensão é talvez um dos principais fatores de risco para essas doenças. Então, o impacto na saúde pública é muito grande. É o quê? O AVC, o infarto? É, o AVC e o infarto e as complicações arteriais, obstruções arteriais, né, que acontecem na circulação. E é uma doença assintomática? Eu posso chamar de doença mesmo, né? É uma doença. Ela é assintomática. Habitualmente assintomática, né? Uhum. Nós não devemos acreditar que a ausência de sintomas indica que a pressão está normal e também não devemos acreditar que toda dor de cabeça é um aumento de pressão, né? Então, a relação da pressão com os sintomas é pobre. A medida da pressão deve ser feita independente dos sintomas ou até ampliada em casos de sintomas, mas não negligenciar pela falta de sintomas. Ou seja, não é porque eu não sinto nada que a minha pressão necessariamente está normal. Por isso a prevenção é tão importante, não é? E a informação. E a informação, né? Hoje, eu me lembro que a Sociedade Brasileira de Cardiologia, ela trabalhou muito com aquela campanha Sou 12 por 8. Mudou alguma coisa em relação a isso? Ou essa é a pressão ideal, vamos dizer? Essa é a pressão ideal. Essa é uma meta de pressão. O que não significa que 12,5 por 8,5 seja hipertensão arterial, né? Mas é importante, principalmente quando se faz uma campanha de saúde pública, que seja objetivo, que seja claro na comunicação. Então, o 12 por 8 é realmente a pressão que deve ficar na mente das pessoas. Pressões acima disso merecem uma atenção especial. Ainda que não seja um diagnóstico de hipertensão, são motivo para um acompanhamento mais próximo. No caso, quem tem pressão alta, as pessoas que têm na família casos de pressão alta, é uma preocupação ainda maior? Sem dúvida, porque 95% das hipertensões arteriais, das pessoas com hipertensão arterial, tem uma hipertensão que não tem uma causa aparente. O que ela tem é uma combinação de fatores predisponentes. E um desses fatores é a genética, a história familiar. E no caso, o estilo de vida tem um peso importante nisso, não é? Ele praticamente entra com os outros fatores predisponentes, né? Então, o peso, o sedentarismo, o estresse, são a ingestão de sódio, de sal, né? São fatores que contribuem e aí somando-se, eles fazem com que a pessoa venha manifestar mais cedo ou mais tarde a hipertensão. Eduardo, o senhor que recebe muitos pacientes, assim, eles ainda usam muito sal? Porque sempre vem, a gente vem mostrando a quantidade ideal, mas parece que as pessoas ainda não assimilaram muito isso. É cultural, né? Né? O nosso habitual é uma ingestão de sal na casa das 10 gramas dia, exatamente, quando o ideal seria que não passasse de 4, 5 gramas dia. Mas isso é do tempero, né? Só que a gente precisa reeducar o nosso paladar. Essa é a mensagem que tem que ficar. Exatamente. Olha só, eu tenho aqui a Elisângela do Jardim das Palmeiras. A filha dela tinha 5 anos, aí precisava fazer uma cirurgia e a pressão estava alta. Ela queria saber a questão da pressão alta em crianças. Hoje a filha dela tem 14 anos. Nossa, 5 anos pressão alta? É uma situação atípica, mas que vem crescendo, né? Em especial associada à obesidade infantil. Né? E aí o critério para se definir qual é a meta de pressão e a partir de quando a pressão é alta nas crianças segue uma tabela que é bem individualizada. Como tem uma tabela de faixas ideais de crescimento, existe também a faixa ideal de pressão arterial para as crianças, né? Mas é um fato que tem acontecido e pode ser associado a uma doença que leve ao aumento da pressão ou
a maus hábitos de vida que tem acontecido cada vez mais precoce, e aí a obesidade infantil, a ingestão de sódio, né, de sal nessas crianças também tem sido mais alta. Muito refrigerante, né, doutor Eduardo? A gente vai fazer uma pausa aqui com o doutor Eduardo Veludo, que é cardiologista, tá? E você pode continuar mandando sua pergunta e participando comigo dessa conversa boa. Peço licença a você um minutinho, viu, doutor Eduardo? Tá bom. E a gente continua falando sobre pressão alta. Ela é silenciosa e pelo menos metade das pessoas que tem não se trata, e isso é um risco à saúde, né? Eu tô conversando com o cardiologista Eduardo Veludo. A gente falou do caso atípico daquela criança com pressão alta. Nesse caso, doutor Eduardo, ela tem que tomar remédio? Sim, depende, claro, do nível, mas é possível a necessidade de tratamento medicamentoso nas crianças também. E aí, o arsenal de terapêutico, né, as opções de tratamento de medicamento são mais restritas, né? Então, precisa sempre de um especialista para indicar. Acompanhando ali, né, de perto. A gente estava falando sobre o dia da dança, né, que tem apresentação hoje. Dançar, o exercício físico, isso ajuda no controle da pressão? Ajuda, e até uma feliz coincidência, né, que o Dia Internacional da Dança coincida com o do Combate Mundial à Hipertensão. É. O exercício físico, e eu acho que a dança entra não só como exercício físico, como controle do estresse também, né? Então, essas são duas formas de controlar a hipertensão. O estresse pode elevar a pressão, pode aumentar? Pode. E aí não é o estresse só momentâneo, né? Sobretudo aquele estresse mantido, o estilo de vida estressante. Né? Ele contribui, sem dúvida. E a gente vê, às vezes, pessoas que se afastam do estresse, né? Ou porque era um ambiente de trabalho estressante, se afastam e a pressão vem para níveis mais baixos, né? Deixa eu trazer aqui a Paula de Araxá. Ela falou: Mônica, os meus exames né, ela faz o exame preventivo, deu sopro e arritmia, mas não pressão alta. Então, está tudo certo, ela precisa se preocupar? Não, tem que se preocupar com as outras com coisas. As outras mas não, coisas, não né? necessariamente a pressão está normal, significa que não tem problema de coração, né? Mas então ela investigue os outros achados. Olha só, a turma está participando com a gente aqui, a Rô de Patos de Minas. Mônica, minha pressão é sempre baixa e sempre tenho queda, ela vai 9 por 7, o normal 11 por 7 mais ou menos. Aí essa questão, a gente está falando de hipertensão, mas essa pressão dela 9 por 7 é motivo de preocupação, doutor Eduardo? Na ausência de sintomas, se ela se sentir bem com 9 por 7, está ótimo. É mais claro qual é o limite máximo da pressão normal do que o limite mínimo da pressão normal. Uhum. O limite mínimo depende necessariamente da ocorrência de sintomas. É claro que se eu tiver um 8 por 4, essa pressão é baixa para qualquer pessoa e dificilmente alguém não terá sintomas com 8 por 4. Mas entre 9 por 5, 10 por 6, parece ser um limite mínimo que muitas pessoas convivem com ela sem sintomas. É o que a Nadir, né, do bairro Santa Mônica, também gostaria de fazer. É só esse controle mesmo, né, da pressão baixa. Acompanhar e é, de certa forma, até um fator que protege das mais comuns doenças cardiovasculares. Uhum. O Fábio de Beraba acabou de chegar, ele e a mãe Romilda estão assistindo. É, Mônica, problemas do coração, então, estão ligados à pressão arterial? Sim, diretamente, né? Diretamente, né? Uhum. É um dos principais fatores de risco para doenças do coração. Mônica, meu nome é Lindamar de Patos de Minas. Quero saber qual o sal ideal para a gente poder temperar, já que existe essa preocupação, né, que é fato do sal elevar a pressão. É o pouco sal, esse é o sal ideal. É o pouco, né? Na verdade, existem alguns tipos de sal, por exemplo, o sal rosa do Himalaia, que tem uma quantidade menor de sódio, né? Mas ele também tem um poder salgante menor. Então, quando você usa numa quantidade indiscriminada para atingir o sabor que você quer, de certa forma, o benefício é muito pequeno em trocar de um tipo de sal para o outro, tá? O importante é adaptar o seu paladar a um sabor menos salgado, né? E aí usar pouco sal. Esse é o principal fator. Buscar outros temperos, não é, doutor Eduardo? Outros temperos, né? Eu acho que tem uma opção tão grande disso aí. E é educar o paladar mesmo. Inclusive, educar a ter pouco sal, né? Ninguém chama uma comida salgada de gostosa. Não, a comida salgada é uma comida que passou do ponto. Exatamente. Então, vamos educar o paladar para a gente cada vez gostar de uma comida menos salgada. Muito bem. As perguntas não param de chegar. Mônica, eu sinto dor e ardência no coração. Tem a ver com a pressão alta, é motivo para preocupar? E, na verdade, ela tem pressão baixa, que é a Mary, que está participando com a gente. É, a dor no coração, habitualmente, se for realmente no coração, a gente chama de angina. Ah, é uma dor causada geralmente por isquemia, que é um entupimento na circulação. A hipertensão é um dos fatores de risco, mas tem pessoas que têm angina e problemas de dor no peito sem ter
pressão alta, né? Uhum. Então, são coisas que têm alguma ligação, mas que merece a avaliação, mesmo que a pressão esteja normal. Nesse controle da pressão alta, de quanto em quanto tempo a pessoa tem que verificar, ou seja, aferir a pressão, né? Tem gente que faz diariamente, tem gente que faz por semana. Como é que é isso, doutor Eduardo? Eu vejo assim, se é uma pessoa jovem e uma pessoa sem fatores de risco, e aí vamos dizer os fatores de risco, história familiar, sedentarismo, estresse, alta ingestão de sódio, obesidade, ela pode fazer a sua avaliação anual com o seu médico, que está tudo bem. À medida que esses fatores de risco vão se somando, essa frequência tem que ser reduzida, né? Uma frequência maior, o intervalo reduzido. E aí, nessa situação, ela pode ser a cada... Não existe uma regra, não vou dar um número aqui, tá. Mas claro que depende da quantidade de fatores de risco. E no hipertenso, até que ele tenha uma pressão sabidamente controlada, essa medida pode ser feita frequentemente. Eu, particularmente, aconselho que as medidas domiciliares sejam feitas, as medidas em casa, com os bons aparelhos. Uhum. Né? Agora, tomar uma conduta, agir sobre a pressão, aí precisa do profissional treinado para isso, tá certo? Né? Mas ter a informação do nível que está a pressão é muito útil. Uhum. Deixa eu trazer a Daniela de Uberaba também. Daniela, obrigada pela sua participação. A pressão dela ontem, doutor Eduardo, foi a 16/15. Ela quer saber se é normal e ela é hipertensa crônica e faz uso do... Ah, esse medicamento aqui, ó. E ganhou bebê. Esse medicamento aqui deu para... Deixa eu não... Metildopa. Isso, metildopa. É, olha... E ela teve bebê e teve pré-eclâmpsia. Ah, sim. Então, vamos lá. Aí as informações estão fazendo sentido. Então, veja, 16/15 não é uma pressão habitual, tá? Mas vamos partir do princípio que essa seja, de fato, a pressão. É uma pressão alta, sem dúvida nenhuma, e existe um tipo de doença hipertensiva própria da gestação, né? Que nem sempre a pessoa continua hipertensa depois de ganhar neném, uhum. Né? E a metildopa é uma das poucas, vou dizer assim, medicações que têm uso seguro no período da gestação e da amamentação, uhum. Né? Então, é uma situação que tem algumas particularidades, está ligado a aspectos próprios da gestação e tem uma tendência a reverter, embora quem tenha doença hipertensiva da gestação tem tendência futura a ser um hipertenso também. Então, é controle e atenção controle total, né? Controle e acompanhamento, porque depois do parto, pode haver uma necessidade de redução das medicações. Então, uhum. Aí, nesse caso, a pressão bem controlada hoje não significa que estará no mesmo nível na semana que vem. Entendi. Né? Uma outra amiga nossa, Marinalva. Mônica, minha pressão é 14/9. É perigoso? Essa já é uma hipertensão. Uhum. Né? Se essa é uma medida que se repete, isso já permite fazer um diagnóstico de hipertensão. Uhum. É perigoso, sim. E a pressão um pouco alta por muito tempo também faz muito mal à saúde. Né? A gente se preocupa muitas vezes com 20/12, né? Mas o 20/12, na grande maioria das vezes, a pessoa se trata. É, de fato, perigoso. O problema é o 14/9, que a pessoa não sente nada e convive anos desse jeito e aí vai ser vítima das complicações da hipertensão arterial. Tem a nossa amiga Marcilene de Uberlândia. Mônica, posso tomar o remédio da pressão em jejum ou depois do café? Os pacientes têm muita dúvida em relação a isso, ao horário de tomar o medicamento, Depende do medicamento, né? Alguns medicamentos têm sua absorção atrapalhada, vamos dizer assim, pela presença de alimentos e a grande maioria não tem diferença com a ingestão de alimentos. Mas uhum. É importante que ela veja com o médico dela sobre o medicamento horário. Dela. Tá? A Mariana de Araguari, quem toma remédio para pressão pode tomar bebida alcoólica? Olha, tudo depende da quantidade, né? E é óbvio que não vai tomar o remédio e degluti-lo com uma dose de bebida alcoólica, né? Também tem que ter esse bom senso. Exatamente. Mas a ingestão de bebida alcoólica é um fator para aumentar a pressão. Por outro lado, pode ser um fator protetor para a saúde cardiovascular. Mas isso tudo depende da regularidade e da dose que se ingere. Uhum. Os pacientes acompanham direitinho tudo que vocês pedem, assim, principalmente no caso da hipertensão? Porque tem que ter uma disciplina, não é, doutor Eduardo? Tem que ter disciplina, sim. Tem gente que abandona o tratamento. Assim, é difícil a pessoa sustentar tudo bem controlado. Mas eu acho que o processo de conscientização vai fazendo com que a pessoa vá controlando um aspecto. Na próxima consulta, a gente aborda um próximo aspecto. Uhum. E, progressivamente, ela vai atingindo um nível de bom controle. Né? Eu tenho aqui a Cláudia de Uberlândia, ela contando até ia trazer isso mesmo. Ela tem 48 anos. Estava com pressão alta e ela conseguiu manter a pressão com atividade física. E aí ela deixou de tomar
o remédio. Ela tem medo que suba novamente, mas com esse estilo de vida, ela pode ficar livre da medicação? Pode, e ela não está sem tratamento, ela está sem medicamento, mas ela está se tratando com a mudança do estilo de vida, né? A gente chama isso de tratamento não medicamentoso. Então, ela não é uma pessoa que não trata a pressão, ela trata da melhor forma. E quem trata com medicamento não está liberado de fazer as outras coisas. Então, o tratamento não medicamentoso, sempre. O medicamentoso, algumas ou muitas vezes, mas sempre o não medicamentoso. Ela está de parabéns. Está de parabéns, e né? E deve ter esse medo, entre aspas, sim. Ou seja, ela deve estar atenta e monitorando, porque existe, sim, a possibilidade dessa pressão voltar a ter níveis que necessitem de medicação. É. Mas é um exemplo bacana, né, para a gente trazer. Muito legal. Assim. A Mônica, minha mãe, era hipertensa. Provavelmente alguns dos filhos ou netos também podem ser. Ela deve estar acompanhando agora, porque a gente falou da hereditariedade, né? É. Sim, o histórico familiar é um dos fatores que aumenta. Agora, numa população em que a partir dos 60 anos, praticamente 50% das pessoas são hipertensas, é muito difícil a gente não ter um familiar hipertenso, né? Então, também não é motivo de paranoia, mas é motivo de atenção. A minha família toda tem pressão alta. É isso aí, mas não significa que você terá, mas significa que você deve ter um cuidado a mais. Eu tenho, né? Eu tenho esse cuidado bastante. A Fabiana de Ituiutaba está assistindo a gente e queria saber o seguinte, ela gosta de fazer a comida com um tempero muito famoso, eu não posso falar o nome dele, mas você já sabe qual que é, né? Então, quase não usa o sal, ela usa esse tempero. Isso faz a pressão aumentar? Ela está com 140 quilos, 1,54 de altura e não tem nenhum problema de saúde. É o caso dessa nossa amiga de Ituiutaba, Fabiana. Então, ela é uma privilegiada por não ter nenhum problema de saúde, mas ela não deve abusar desse privilégio, né? Habitualmente, os temperos prontos têm um nível alto de sódio, tá? Então, é melhor que ela use a habilidade dela e faça o tempero dela com ingredientes separados e limite, vamos dizer assim, a utilização desses temperos prontos, tá bom? Porque, via de regra, eles têm um teor alto de sódio. De sódio, sempre olhar o rótulo, né? Exatamente. A gente tem que sempre olhar. Nesse dia, para a gente poder encerrar esse papo tão bom, viu, doutor Eduardo? Mas para a gente encerrar, nesse dia tão importante, qual o alerta que fica? O alerta é ter bons hábitos de vida, né? E aferir a pressão, tá certo? Eu acho que essas são as duas informações, porque... busque informações em fontes adequadas, como o seu programa. Muito obrigada. E coloque em prática os bons hábitos de vida. Né? Defina com o seu médico qual a periodicidade que você tem que acompanhar os seus níveis de pressão e faça isso. Você vai ser o grande beneficiado. Vai viver muito. Vai viver muito e bem. E bem, né? Que é importante. Doutor Eduardo, muito obrigada pela sua presença aqui, viu? Eu que agradeço. Volte. Estou sempre à disposição. Esse é o doutor Eduardo Veludo, cardiologista, com a gente aqui hoje no Manhã Total e tratando sobre a hipertensão. A gente quer ver você muito bem, viu? Obrigada, doutor Eduardo. Bom fim de semana. Obrigado.